saber mais sobre esse assunto com o repórter Silvio Trinta. Lembra a famosa inscrição nos órgãos de proteção expresso, como é que é feita? A empresa ou pessoa cobradora também poderá requerer medidas coercitivas contra o vendedor. A medida prevista no inciso 4 do artigo 139 do novo Código de Processo Civil poderá ser determinada pelo juiz. Conforme o advogado Alfredo Neto, especialista em direito de família, entre as medidas está a suspensão de alguns documentos dos inadimplentes. Os pais devem pensar o alimentício para o seu filho. A justiça já tentou 10 vezes para que esse pai saldasse essa dívida para o filho e nada foi dado. O juiz da ação vai determinar a suspensão de alguns documentos, a fim de que a prestação pecuniária seja satisfeita. CNH, passaporte, até bloqueio de cartão de crédito, há essa possibilidade. O advogado João Prudêncio Neto entende que todo credor que se sentir prejudicado pode solicitar ao judiciário as medidas coercitivas. O Código de Processo Civil é universal para o regramento jurídico no Brasil. Até a Justiça do Trabalho utiliza-se do Código de Processo Civil